Gente, o que que é isso, Renato? Você vai explicar agora? Que doideira é essa? Ei, aí, ó. Isso aqui parece uma panela, né? Uma panela. E ar comprimido. E ar comprimido, essa ferramenta vem para ajudar nós muito nessa... Especial nessa função. É aquilo que o pedreiro fazia com a desempenadeira e a colher? Com uma colher. Isso. O tradicional. Mas aqui, ó, no barreado específico, tem muitas... Fendona. Fendas. E quando você bate com a desempenadeira, com a colher, ela não entra, não preenche tudo o vão. E nota nisso aqui pra você ver. Esse aqui é ar compressor. Não, é, ele entra, né? Lógico. Entendeu? Ela vai formar uma peça só depois, ó. É uma tecnologia que veio pra ajudar nós aí. Mas isso, da onde que veio isso aí? Essa aqui tem no mercado pra comprar. Já. Ah, e tem gente que faz... Já tem, já, no mercado, pra comprar isso aqui. Ah, já é específica pra essa finalidade. Pra essa finalidade, pra fazer chapisco e massa. Tem nome isso aí no mercado? É, projetor de argamassa. Projetor de argamassa. E daí ela, você vem com o apoio de um compressor? Aí você já tinha usado em outras obras? Já. Uhum. Daí, naqui eu usei mais ainda, porque aqui, por causa da, falei das trincas aqui. Sim, mas você tinha usado em obra convencional. Convencional. E a grande vantagem é que traz rendimento para a obra. Vai mais rápido. Muito mais rápido. Agora, o ponto aqui é do mesmo que você jogaria com a colher, não? Eu sugiro um pouquinho mais mole. Um pouquinho mais mole, né? É. Tá certo. E daí, ela espalha mais na parede. Tá. Se for um pouquinho mais dura, ela vai... Tá. E no barreado também, a parede é mais seca. Uhum. Se eu jogar uma massa muito dura, fica difícil de eu manipular depois. Quantas novidades que já estão existindo, né? Ah, vem tudo pra ajudar aí. Ô Renato, nós já fizemos outros vídeos, o pessoal já deve estar reconhecendo o Renato aqui do Bairro do Serrano, fizemos diversos vídeos, né? Então, aí agora você tá com essa obra, todas as paredes são de pau-a-pique, é isso? 90% são de parede pau-a-pique. Só da área depois, úmida que não. Na área úmida veio de alvenaria, no convencional. Tá certo. Mas... a primeira obra que você pega só de pau-a-pique, não? Não, já vem não, fazendo. Pra gente da cidade, que eu quero dizer. Ah, sim, isso aí é a primeira. Porque aqui na roça você já fez várias, já fiz, né? Várias, mas nessa intenção com um arquiteto que quer fazer pra uma pessoa que vem de fora, né? Uhum. Turista, no caso, é a primeira. Pois é, então, geralmente o pau-a-pique é associado a pessoas de baixa renda, né? Pessoas que não têm dinheiro pra Exatamente. Construir. Exatamente. Nesse caso é diferente, porque a pessoa pagou um arquiteto, sim, pagou um projeto, sim, e tá pagando vocês pra executar. Sim. Que vocês são uma equipe especializada aqui sim, em São Bento, né? Sim, eu trabalho na construção civil convencional, normal, uhum, e hoje eu vim fazer o barreado. Tá e certo. O barreado aqui não veio por ser o mais barato, entre aspas, como era procurado antigamente. Quem não tinha renda fazia de pau-a-pique. Por que eles procuraram? Essa é a grande questão. Quem tem dinheiro está procurando construção com terra. Porque agride menos a natureza. Você vê aqui, né? Tanto mais com material da região nossa aqui. Não tem nada industrializado fazendo aqui. Inclusive o cimento aqui usou pouquíssimo. É. Na fundação mesmo é pedra sobre pedra, não tem cimento. Nem entre as pedras não tem cimento. Muito pouquinho, alguns pontos assim, para estruturar um pouco. Uhum. Mas é pedra, terra e bambu. Tá certo. Resumindo a casa. Ela foi levantada, né, pelo menos, sim, acho que tem quase um metro em alguns lugares. Sim, né? Para consertar o desnível do terreno. Uhum. Fizemos uma base de pedra rachão, que é comprada, que é na mesma fábrica que faz a pedra brita. A brita, né? A brita, daí ele compra o rachão de mão, que é o maior, uhum, formamos uma fundação e fizemos a construção. Ô Renato, você não falou de uma coisa que eu acho que é fundamental, né? O isolamento termoacústico da casa de feita com terra, que ela acaba barateando o ar-condicionado, por exemplo, né, e os aquecedores. Exatamente, exatamente. Isso os antigos já sabiam. É uma técnica que já descobri, que a casa feita de barro é melhor, mais confortável. É. Mas no calor é mais, refresca mais, e no frio ela segura um pouco mais o frio. Exatamente. Ô Renato, nós estamos esperando o arquiteto aqui, ele vai contar a concepção da casa. Sim. Você quer falar mais alguma coisa que é da sua área aqui? Não, vamos conversando. Vamos chegar... conversando? Então vamos. Não, vamos conversando aí, ver o Pivo chegando aí. Tá bom. Eu não quero atrapalhar o seu serviço não, aqui. Não, tranquilo, então... Estamos aí pra seja isso? Seja bem-vindo. É, então, nem é por propaganda do Renato, porque você não tá dando conta das obras, né, Renato? Exatamente. Ele tá generosamente cedendo o tempo dele para compartilhar o conhecimento, que eu acho super importante.
essa, resgatar essa coisa da terra. Legal. Primeiro porque pode, não agride o meio ambiente e sim, vai ter um produto de mais qualidade no final. Você vai ter menos dor de cabeça, né? Com certeza, porque isso aí é provado que casa de pau-pique funciona. Inclusive na região nossa aqui já tem casa funcionando hoje com 90, 100 anos de idade. 90, 100 anos. Tem. Claro que tem que dar aqueles remendozinhos de vez em quando. Sim, natural, mas né? Aí, comparado a uma obra normal, é menos ainda. É menos? Menos ainda. E ela funciona. Que legal. Essa casa, então, quantos metros quadrados? Bom, eu vou deixar você falar, Renato, que eu acho que você vai falar melhor que eu, se eu não te perguntar, viu? Porque você é bom nas coisas aqui. Vamos falar do reboco. Vamos começar no reboco, você estava no reboco. Qual que é o traço dele? Então, esse reboco, ele é basicamente de areia, terra e cal virgem. Uhum. Vocês queimaram aqui ou já compraram queimado? Eu queimei aqui. Queimou aqui. Daí, a proporção não tem uma medida exata. Sabe por quê? Porque depende muito da terra que você vai usar. E eu preciso dela dar na palavra conhecida, dar liga, sabe? Para poder trabalhar. Ter aderência no barro. Uhum. Aqui tá no 6 por 6 de areia, 3 de terra e 3 de cal. Tá, isso é o que nós chegamos para... E você fez alguns testes. Faz alguns testes e chegamos nessa conclusão. Lembrando as pessoas, e eu passei por essa dificuldade, né? Achando que quanto mais areia você botasse, mais fácil era de rachar. Mas se você não botar areia, aí que vai rachar. Sim, né? Exatamente. A areia vem para quebrar essa questão de rachar. É. Lógico que eu vou mostrar um detalhe para vocês. Uhum. Vem aqui. Aqui, ó, uma que foi feita hoje. Hoje? Essa parede foi feita hoje. Uhum. E nota aqui uma rachadura. Uhum. Isso aqui é normal. Normal. Por quê? Porque o barreado, ele é irregular. Totalmente irregular. Feito à mão. Então, logicamente que aqui, com certeza, era uma parte mais funda. Então, deu uma massa mais grossa. Ah, tá. Mas daí, o que eu vou fazer? Eu deixo isso aqui. Ela vai trincar o que tem que trincar. Amanhã eu venho. Coloco água. E vem com a desempenadeira e refaça isso aqui, ó. Só com uma esponja, com uma desempenadeira com sim, água. Sim, ó, se eu notar isso aqui, ó, se eu fazer isso aqui, já, ó. Já fecha também. Já fecha, ó. Uhum. Então você nunca vai conseguir fazer um reboco e acabar ele na hora que você tá fazendo. Tá certo. Você tem que estar voltando, dando uma olhada nele aí. E se tivesse o ar úmido, ele demoraria um pouco mais para secar, você teria que esperar um pouco mais, né? Isso aí depende do clima. Dia seco ele vem a rachar mais logo. Legal. Dia de chuva vai demorar um pouco. Beleza. E a gente fala muito do reboco, porque toda pergunta que não quer calar do reboco, da casa de pau a pique, é que tem medo da rachadura, que vai morar o bicho do... Como é que é o bicho? Barbeiro. O barbeiro. E o pessoal fica com medo dessa construção por causa disso. Barbeiro, que foi colocado... Vários com barba, né? Você... Sim. Vai evitar os de barba. Desculpa. Então... E o barreado acho que saiu da tradição devido a isso, que foi colocado na mídia há muito tempo, antigamente, que tinha o barbeiro picava a gente e vinha morrer. Daí quando não fazia mais. Mas aqui a gente vem provar que o barreado dá pra fazer e puxar pro acabamento fica perfeito. Igual a um convencional de cimento, exatamente, né? Exatamente, isso aqui é uma massa fina. Depois dessa massa pode vir qualquer tipo de tinta, qualquer tipo de acabamento se quiser. Inclusive aqui vai ter um azulejo, vai colocar azulejo aqui. Que é a área da cozinha. É, porque o cal, ao longo dos meses, ele vai endurecendo e vai ficar duro, né? Com certeza. É. A parede é resistente, ó. Não cai massa na pessoa. Tem gente que tem isso medo. Isso foi feito de... hoje? Foi feito hoje, olha, isso aqui. Olha, bicho, tá praticamente seco, mas então, com umidade, tá... né? Sim. Já tá endurecido. Já tá firme. Já tá firme isso, a palavra é firme. Tá aí. Ah, já sabe qual vai ser a pintura aqui, o acabamento aí de. Tá pra decidir. Tá pra decidir. Mas o que mais vai. Funciona é a pintura cal. Cal? É o cal. Uhum. Pode colocar uma cor em algum aparelho, alguma coisa. E o cliente tem a vontade de fazer aqui também, fazer algumas pinturas com terra. Sim. Inclusive da região dele lá tem uma terra muito bonita. Ele vai vir fazer uma arte com as paredes pintadas com terra. Ah, é? A pessoa que vai morar aqui é artista ou não? Não. É, curioso. Igual nós. Isso. Tá se aventurando na obra aí. Ô, Renato, uma coisa que pode dar nó na cabeça de quem quer fazer pau-a-pique... É a hidráulica e a elétrica, né? Sim. Aqui tá embutido. Tá embutido. Foi discutido externo fazer por fora? Tem a possibilidade sim. É. E por que eu não vejo, não, eu não vejo nenhum problema, nenhum nem outro. Nenhum nem outro. Sim, os dois funcionam. Quando é interno, você tem que tomar um cuidado e fazer toda a hidráulica e elétrica antes do barreado. Antes de barrear, porque senão...
Porque se for cortar, agora já cortar o bambu, vai perder a estrutura do barreado. Sim. Então fizemos antes. Tá, depois acho que passo umas fotos pra você, como que ficou antes. E faz ela já pensando nas posições, tá tudo seguindo o projeto. Uhum. Hidráulica e elétrica tá aí. Tá certo. E eu, a técnica é a mesma de na obra convencional mesmo. Então, você não pensa assim que, como qualquer na convencional também, ou se fosse encanamento externo e afiação externa, fica mais fácil a manutenção? Ou você não tem percebido essa vantagem? Ah, eu não vejo. Você não vê? Tem mais opção de você colocar mais tomadas, no caso. Quando eu externo. É, quando está externo. Né? Ah, eu quero mais uma tomada. Fica mais fácil trabalhar. É. Mas para execução de obra mesmo, esse aqui, o outro, tanto faz. Tá certo. E vai do gosto do cliente também. Tem gente que gosta de ver o externo. Tem gente que já não gosta. Uhum. Uma coisa que a gente não falou, né? É que quando vai construir com terra, é recomendado, né? E tirar o máximo do solo, né? Para respingo de água e enxurrada não pegar na parte que vai ser terra, que sempre está um ponto vulnerável ali, né? Sim, é uma parte que... Aqui foi feito isso. Porque... que até em obra normal pode acontecer, né? Você tem que suspender um pouco a obra para não ficar em contato muito com a água de chuva. Além de passar os vedacites da vida, tem que suspender. É, mas aqui não foi vedacite, aqui tem que usar a técnica das antigas aí. É. Tá, suspendimos um pouco, foi a fundação de pedra, que já não tem umidade nenhuma. Uhum. Então, isso é legal, que ela não tem cimento, a água pode escorrer para dentro. Exatamente. Isso é uma, exatamente, uma boa isso aí. Opção, né? Que quando você faz uma alvenaria, ela guarda água. Sim, e também bem conduz bom. Uma água tudo para um ponto, sim, né, externo, que vai dar uma erosão. Com certeza. E ali ela entra para baixo da terra, né? Por isso que funciona. Que legal. O barreado antigo. Belezinha. O que, que é esse? Ah, aquilo é lugar de conduzir água? O que, que é isso, cara? É que é... Parece uma lareira, né? É a arquitetura aqui, o projeto, uh-huh, são dois telhados que recebe no meio. Ah, tá certo. Daí vamos fazer uma calha ali, recebendo dos águas, vem aqui, uh-huh, fazer uma arte e vai pro jardim. Isso aí vai pro jardim. Sim. Ô, Renato, será que não vai juntar muita água de uma vez aí pra um ponto só? Não. Não? É, tecnicamente falando, não vai funcionar. Não. Não vai... problema não. A saída joga num gramado, é isso? Sim, joga no gramado e depois o terreno já é inclinação, já sai. Inclinação baixa, né? É. Mais fraquinha. E aqui um barreado cru. Isso é o barreado cru. Já tá seco, não? Já tá seco, já tá alguns dias aí. Então ele tem que estar num ponto, pelo menos, duro pra você jogar o reboco aí. Sim, tem que ter esse tempo de cura do barro aqui pra não... Pra ele não deformar. Porque senão tá vai cair, vai dar aquelas bolsas, né? Sim. Vai cair. E fica melhor de puxar aí, ó. Uhum. Vocês amarraram o bambu com o que, Renato? Maioria amarramos com sisal. Sisal. É. Então... Sisal fácil de comprar, compra em qualquer casa de agropecuária aí. Uhum. Mais fácil de manusear ele. Tá certo. E alguns pontos amarrei com arame também. Você lembra, você já viu o pai fazer? Você lembra o pai fazendo não alguma vez? Os antigos? Vi. Com cipó, você chegou a ver? Com cipó, não, eu já vi, mexi com cipó já. É. Antigamente, né, tinha bastante e tinha... Mas pode, poderia tirar, né? Pode, ainda pode tirar. É, pode tirar. Com... A maioria do cipó pode tirar. Sim. É. Porque não é um... Você tá só podando ele, você não tá... É meio igual bambu. Sim. Mas daí a mão de obra é muito difícil mexer com bambu, né? Com cipó. Com cipó. É, o sisal é melhor. E é uma fibra natural também, né? Também, não deixa de ser... Legal. Natural. E isso aqui é aquele negócio que você chama talisca, não? Isso aí. Eu tô aprendendo. Isso aí é pra dar o nível... Pra deixar a parede no prumo. Pra deixar a parede no prumo. É. Isso aqui vocês começaram... Como é que é isso? É, você tá batendo a massa aqui, tá esperando puxar pra ela firmar um pouco. Ah, então você vai duas grossa. Vezes, é isso? É, quando você vai rebocando, Você sente que tem uma parte mais funda, ele já bate uma massa primeiro pra ir puxando. Ah, entendi. Então você tá dando uma primeira pra sim, igualar um pouco mais, sim, né? Sim, pra igualar. Tá certo. Vamos falar dessa coisa de rachadura, né? Porque tem que rachar, né? Isso, é natural dele rachar. É. Isso é normal. Uhum. O que não pode é cair as placas de barro, daí tem alguma coisa errada. Certo. Mas aqui tá tudo firme, será? Então, o lado da como fala, da canaleta do bambu, pra dentro ou pra fora? Como é que... Pra dentro. Você fez pra dentro. Pra dentro. É. Porque uma tá aqui e a outra tem que tá ter aqui. A maçã desencontrada também, que eu já vi pessoas que amarram na mesma alimento uma da outra. Ele não vai funcionar. Já favorece cair o bloco, isso, né? Tem uma aqui, daí outra lá, uma lá, vai subindo. Esse barro que eu bato, ele gruda nessa parte interna do bambu. E esse barro gruda nessa. O côncavo pra dentro, então. Sim. É isso? É isso aí. É.
Legal. Ah, já botaram forro já, né? Já, fizemos um forro. Legal. Tomar um cuidado de não colocar nenhuma madeira de lei aqui. Só madeira é eucalipto tratado. O forro é pinos tratado. E esse batente também é pinos? Sim. E batente de pinos, dura? Dura. É. Madeira vai bem, sim. Isso foi exigência do proprietário? Sim, foi exigência. Que legal, né? E não usar nada de Rondônia. Ô, Renato, uma outra coisa que em todas as construções de pau a pique, né? Precisa primeiro fazer a cobertura, né? Sim, é, o barreado ele... Ele pede uma proteção com da certeza, chuva, né? Que daí tem você faz a estrutura de madeira, os pilar, cobre. Cobre. Depois você vem fazendo as divisórias. Uhum. Eu não vi como é que são as telhas disso aqui, a telha de barro? É, telha comum, normal de barro, aquela francesa. Ah, ele botou telha francesa. É. Ah, que interessante. Que é a melhor que funciona na região nossa, que ela suporta chuva de vento. Você tá brincando? É a melhor telha que tem. A romana não é melhor que ela? Não. A romana, quando chove chovendo, ela respinga. Nossa, que interessante, porque na minha cabeça eu tinha que a telha romana tava melhor que a francesa. Então, não é assim. A região nossa é melhor. Então, porque eu já morei numa casa que tinha telha francesa e tive que limpar as canaletas. Mas daí o erro não tava na telha, tava na inclinação do telhado. Tem que ser... Tem que ter a inclinação certa. 30% mais ou menos? É, eu diria uns 40%. 40%? É. Para água escorrer e não parar nada ali. E não parar nas canaletas. Ah. E tomar um cuidado, se tiver muita árvore perto, aí com o tempo as folhas vão entrando nas frizinhas, vai e vem. Pois e aqui colocamos uma manta também. Ah, vocês botaram uma manta que é para dar isolamento ou é para evitar? Para todo, é para evitar respingo e, se caso acontecer, isolamento térmico. Uhum. Renato, você mora numa casa de barro? Não. Nem eu. Eu sou o maior propagandista. Mas moraria. Eu também moraria. Não vejo problema nenhum. Você sabe por que eu não moro numa casa de barro? Eu pelo menos tenho uma justificativa, porque eu não acho pra alugar. Só tem casa convencional, entendeu? Não, mas eu vou fazer um pra alugar pra vocês, vai ver. Então faz que eu venho, Renato. Não, juro mesmo. Só que o aluguel vai ser alto. Não tem problema. Bom, aqui é alto, né? Nas Sim, montanhas. É alto, então, o aluguel tem que ser alto. Sim, eu te pago o aluguel no alto. Tá certo. Muito legal. Mas é muito bom a casa de barro. Uhum. Eu recomendo. Pra você construir, te dá algum prazer diferente da casa convencional? Ah, dá, né? Tem tudo uma arte, né? É gostoso de construir, né? Sim. Você tá fazendo, parece que tem que ter pessoas do ano passado ajudando a gente a fazer, né? Você, parece que já muita gente já fez, né? Que não legal. Faz mais, eu gosto disso. É, te dá uns flashbacks lá do passado. Sim. E por mais que nós estamos fazendo uma coisa moderna, entre aspas, hoje, desconhecida... É coisa feita muito passado já, né? Uhum. É gostoso, eu gosto. Você deu umas pesquisadas assim na internet pra ver as construções antigas? Não, eu sou curioso, eu gosto de pesquisar muito na internet sobre isso. Porque eu ouvi dizer, acho que foi até o Piva, o arquiteto que projetou essa casa, ele me alertou pela primeira vez que as construções mais antigas que estão de pé ainda são as de terra. Exatamente. Porque concreto armado tem prazo de validade. Prazo de validade. Parece absurdo falar isso. Parece absurdo. Aí na hora que ele falou eu fiquei meio chocado. É, mas... Isso é fato. É fato. Porque a terra estabiliza. Sim. Ela é o nosso planeta aqui, né? Ela é natural. É natural. Que legal. Aí. Alguma coisa mais, Renato, que você quer falar, não? Não, tá tranquilo. O piso vai ser do quê? Cimento queimado? Poderia ser, mas aqui a cliente resolveu colocar uma cerâmicazinha de... Tipo um porcelanato, não? Não, não. Não. Tipo a telha mesmo. Pode mostrar pra você que já tá ali já? Ah, de barro mesmo, de barro. Aquelas. Uns quadradinhos e de uns barro. Uns quadradinhos, que até antigamente tinha bastante, né? Sei. Vamos fazer nessa técnica de colocar esse piso. Poderia também colocar tijolo, não poderia? Poderia. Foi muito usado antigamente o tijolo. Tijolão, que era né? Tijolo ladrilhado, né? É aquele que é mais bem queimado, né? Sim, que é o tijolo crivo. Crivo que chama? É, o tijolo crivo, que sai da boca do forno, sim. Sei, aqueles que alguns mais escuros até, tem, né? Tem, que é um tom azuladinho, né? Isso, legal. E o ladrilhado não usa nada de cimento. Uhum. Você coloca areia, tipo pavimentação de rua, você vê fazendo essa areia e coloca ali em cima. Ah, tá, não precisa nem... É verdade. Não, de massa nada, é só o tijolo. Economiza também, né? Economiza. Economiza as coisas. E agride menos. E agride menos o meio ambiente. Ah, nós não falamos da área, como fala, da área molhada, né? Sim. Poderia ter sido feito com pau-pique, só que ia dar mais trabalho? Com o que é? Vocês chegaram a discutir isso ou nem foi falado? Não, isso aí até o Pio vai falar, mas o porquê que levou ele a... Optar por isso. Optar por isso. Uma das razões é que...
banheiro vai muito lugar pra pendurar coisas e tal, daí no pau a pique é mais difícil. Até eu vou contar um detalhe depois pra pessoas perguntar como que eu vou colocar uma prateleira num pau a pique. Tem jeito, né? Tem jeito, fizer uma técnica aqui, tem jeito. Mas no banheiro é colocado um tijolo. Essa massa aqui também não foi usada de cimento. É a mesma massa que eu tô rebocando a panela, é só areia. Tem mais. É a mesma massa ou tem mais? A mesma massa. E depois eu passei uma massa regularizando e senti, e tá aí o revestimento. Ah, você regularizou a altura aqui, né? É. Pra ficar. Aí vamos pôr o cimento. Legal. E segue o banheiro. Escuta, e aqui já tá pronto. Quarto já tá pronto. Isso aqui tem quantos dias, Renato? Esse aqui tá com uns 4 dias, né? 4 dias. E ela vai clareando, né? Vai clareando, vai vir tudo pra esse tom aqui, ó. Fica tudo bem clarinho. E engraçado que ela tende pra uma tonalidade que parece até cimento, né? É. Mas aí é muito... Demanda isso muito, é a cor da terra. A cor da terra. É. Tá certo. Você queria me mostrar como é que vocês fizeram... Então, é que agora não aparecer aqui... Mas a cada 50 centímetros de eixo... Ah. Foi colocado um caibro de madeira. Ah, mas com essa intenção já. Com essa intenção. E tá tudo... No projeto. Mas então, não tem nenhuma aqui. Referência aqui. Você tem que pegar no papel, né? É, não, se eu pegar uma trena aqui 50 centímetros, eu sei que aqui tem uma madeira. Mas se você bater aqui, você consegue pelo barulho, não? Não, por som. Então vai ser pela... pela medida. Pela medida. A cada 50 ele vai ter uma madeira aqui em cima. Uhum. Pra parafusar as prateleiras, quadro, é. O que for. Então é porque aqui tem forro, né? Mas daria pra fazer alguma coisa pendurada lá de cima, né? Também. Ou prateleira que tá no chão também. Também. Alguém me falou que se você botar uma bucha depois que estiver bem seco, é. Principalmente com esse reboco que já é forte, sim. Ela vai segurar não desde vai, que vai não sim. Seja olha, 100 kg, né? É. Pendurar, não, né? Funciona assim. É. Tanto é um reboco. Esse reboco aqui é usado hoje ainda nas construções. É, até pra baratear também. É firme. É. Ser um negócio pesado, daí tem que procurar as madeiras, mas prateleira normal, quadro, você pode colocar. Beleza. Renato, nós vamos esperar o arquiteto agora? Você lembrar de mais alguma coisa? Ah, você não quer contar aquele negócio lá da inversão sua? Achei interessante aquilo que você fez. Vamos lá. Tem para poupar os pés dos trabalhadores, para não ter que chegar em casa e sujar os... Para não ter que ir no... Pra não ter que passar uma... Manicure, uma unha, uma guerra, como é? Pedicure? Uma VAP, né? Aquelas VAP, a manicure, pedicure. Isso aí, de onde você tirou? É a ideia sua ou não? Você já tinha visto? É, uma adaptação. Aham. Uhum. Na verdade, essa máquina já existe muito tempo na olaria. Chama a pipa. A tal da pipa, né? Pipa. É. Tem região que já ouvi falar que chama marimba. Marimba. É. Que o conceito básico é que é um... O que tem aí dentro? É ferro. O ferro só foi isso aqui, ó. Eu peguei um tambor. Mas lá embaixo tem ferro também, né? Tem, lá embaixo tem uma tábua lá embaixo. Ah, tem uma tábua. Que é a tábua que empurra o barro pra sair aqui, ó. É o conceito da pipa. É o conceito da pipa. Fiz um buraquinho aqui. Uhum. O tambor tá fixado. Eu furei o tambor no meio e coloquei um eixo. Uma madeira com um eixo. Uhum. E essa madeira aqui, ela gira. Eu vi no vídeo da Terra Rosana. Sim. É uma moto puxando. Temos uma moto. É o cavalo de aço. Cavalo de aço. Muito legal. Porque a moto é mais rápida, daí coloca a moto, gira e vai alimentando a máquina aí. A velocidade da moto tem que ser. É, funciona bem. É. Não tem muito o que. E aí a pessoa vai alimentando aqui com a terra. Com... E água também. Com água, um pouquinho de areia, se você vê que precisa de um pouco de areia, uhum. Que é bom colocar. E você viu vantagem de fazer isso aí em relação a fazer com os pés? Muita vantagem, nossa. A primeira delas é descansar os pedreiros. Com certeza. Ela vem com o propósito de rendimento. Uhum. Rende muito. A questão da obra nossa que é muito grande. Se fosse fazer na técnica antiga do pé aí, tem uns que usam lona, né? Sim. Mas comparado com esse aqui, o rendimento é muito. Tá certo. E a qualidade do barro. Ele é uniforme, que aqui você sai um barro que você quer só. Uhum. Então, o fato de ser uniforme, você estava explicando, né? As levas de barro, quando a gente faz com o pé, elas são diferentes uma da outra e às vezes... Exatamente. Forma uma peça lá na parede. Uma peça só. Você bate de um lado, bate do outro, tem que formar uma peça só, né? Tá. Uma espécie de um tijolo. E você tendo uma qualidade de barro desse aqui, ó, é perfeito para obra. Você já fez tijolo, Renato? Já. Já, né? Já, foi por isso que você...
Foi por isso que você... Mas você tá inovando isso aqui. Eu nunca vi ninguém fazer isso aqui. Então, veio de uma dificuldade nossa, nós não tinha para fazer a quantidade de barro, daí eu falei, não, vamos fazer uma pipa aí. Você não tinha quantidade de barro, não? Tinha quantidade de pés. Quantidade de pés, exatamente. Aí vamos com a pipa. Pés, né? Vamos fazer o pipa. Daí eu tinha o tambor aqui, peguei umas madeiras aí. Sim. Olha só. A precisão. A precisão, é. A precisão. Que legal. E tá aí, ó. Funcionou. Renato, obrigado. Eu tenho que dar os parabéns para você pela sua inventividade, criatividade e generosidade de compartilhar o que você sabe, que eu acho que é muito importante a gente disseminar esse conhecimento. Exatamente, a ideia é boa. É, vamos espalhar, né? Conte comigo. Vamos, o que é bom... Vamos divulgar. Isso aí. Falou, Renato. Vamos esperar o arquiteto aí. Valeu. E aí? Pode fazer uma máquina pra peneirar aí, terra. É. E aquelas peneiras que fica de pé assim, você vai jogando assim? É, eu já vi aquela lá. Turma usa pra peneirar areia, né? É. Eu acho que ela desperdiça bastante. É. Você só joga, né? Se tiver meio molhada a areia, ou chegou embaixo, é, não aí, sai. É, aí, se tiver molhada, não vai, né? Perde muita areia. Aí, tem ainda bitorneira também que você pode fazer. Pera aí. Vê, é um... Como assim? Ah, fazer o barro na betoneira? Não, peneirar na betoneira. Ah, peneirar na betoneira? Cara, que doido. É, porque o pessoal pergunta muito se dá pra mexer o barro na betoneira. Eu falo... Não, o barro na betoneira eu não recomendo. Não recomenda, né? Porque é um sistema diferente, ele vai embolar aqui, vai embolar. E não vai cortar. É. Ou na pipa, ela funciona. A pipa é tecnologia de séculos, né? Isso, que já chegaram na conclusão que a pipa funciona. Que funciona. Que a bitorneira, a velocidade dela não deixa cortar o barro, vai ficar só embolando ali dentro. Sim. E não vai cortar. Uhum. Que na verdade não é amassar, é cortar a terra. Entendeu? Cortar. É. Interessante. E pra peneirar, você enche a bitorneira de areia, normal. Ah. Aí você coloca a peneira aqui. Tá. Certo? E vai descendo ela. Aí você adapta uma cordinha aqui pra amarrar aqui, ó. Ah. Liga a bitorneira e você vai despejando, vai sair só a areia peneirada. Aos poucos. Aos poucos, não, muito mais que... Mas por que vocês não estão fazendo a bitorneira? Ah, porque não é areia. É, né? Porque é areia, terra. É terra e é... Pô, tá pouco também, não precisa. É pouco. Legal. Então, vamos apresentar, né? Ricardo Piva e Pedro? Pedro Andrade. Pedro Andrade, vocês trabalharam juntos no projeto dessa casa? Sim, desde o começo. E aí, como é que acontece? O proprietário foi procurar vocês, né? E ele fala... O que ele fala? A primeira coisa. Ele foi até indicado por uma amiga em comum. Ela falou que queria construir uma casa mais sustentável, tudo isso aqui em São Bento. Aí essa amiga nos indicou. E aí eles falaram, bom, são dois professores universitários, né? Os dois dão aula na USP de Ribeirão Preto. Mas vão se aposentar, então? Vão se aposentar dentro de uns 8 anos, 6 ou 8 anos ainda. Tá, então eles não vão morar agora. Agora não. Mas com esse negócio da pandemia, a ideia é ir já passando 3, 4 dias da semana aqui, ou às vezes até uma semana inteira aqui. E o resto e lá? Preparar a aula, dar aula desde aqui, né? Uhum. Então a casa foi feita para eles morarem, né, no futuro breve, e para trabalharem por enquanto, né? Então tem a sala ali, tem uma sala escritório junto. Quantos metros quadrados tem a casa aqui, mano? Tem 150 mais ou menos. 150. Quantos quartos? Dois. Mas essa área de social é grande, é, né? É grande e para caber todos os objetos, desde a arte e sei, os livros. Sei, como você estava, né, falando, eles têm muitos livros. Muito, muitos livros, né? Uhum. Então, todo espacinho foi reservado para prateleiras com livros ou quadros, né? Ô, Piva, uma coisa que eu sempre pergunto para as pessoas e eu... E fala para eles lembrar, né, quando for construir uma casa, a orientação em relação ao sol, né, uhum, e a disponibilidade de água. Porque nós estamos na roça, né, nem sempre tem, quer dizer, nem tem, né, água pública aqui, né, então tem que pensar em tudo isso. Entendi. Você pensa nisso? Isso é a primeira coisa que se pensa? A primeira coisa é o norte. Onde que está o norte? A primeira pergunta que a gente faz, a primeira coisa que a gente vê no terreno é onde está o norte. Depois é a topografia... Né? E orientação de ventos e tudo isso.
Como é que você pergunta para os ventos? Você tem que perguntar para o pessoal da região. Porque... pessoal da região, é. A gente também tem noção, né? Se é um vale, geralmente o vento vem na direção do vale, né? Uma hora de manhã ele sobe, à tarde desce, tá, e vice-versa, né? Uhum. Então isso é levado em consideração também. A face norte, lembrando as pessoas que no inverno o sol desce mais para o lado norte, né? Isso. E ali você pode aproveitar melhor a insolação se você orientar as janelas e os cômodos, que você fica mais durante o dia para esse lado. É isso mesmo? Isso. Certo? Então, o norte é importante para a gente saber então onde que vai nascer o sol e onde que vai se pôr o sol. Uhum. Então, um ano inteiro vai ter sol de leste, onde nasce o sol. O ano inteiro vai ter sol de oeste, onde ele se põe. Agora, isso é um período menor do dia, né? De manhã e à tarde. O norte, como o sol no inverno ele passa mais baixo no horizonte, garante que você tem sol entrando dentro do cômodo. No período mais frio, né? No período mais frio. É. E no verão, que você não quer esse sol, o sol passa mais alto e não entra... sol para esquentar a sua casa, né? Para esquentar a casa. Por isso até você perguntou daquela janelinha do quarto aqui. Sim. No verão não vai entrar sol. Ah, é no inverno, entendi. O ano inteiro vai ter sol à tarde por aquela janelinha, né? Tá. Então a gente tem que pensar em tudo isso, né? Legal. E aí, dessa casa vocês disseram que o que pautou o projeto foi a quantidade de coisas que eles tinham para guardar, né? Mas tem outras coisas também. Não, é claro. Né? A própria característica deles. Dois professores vão trabalhar aqui, então a gente até perguntou: você prefere um escritório então separado da casa para o marido ficar trabalhando lá e tal? Ela falou: não, ele vai ficar o dia inteiro preso no escritório lá e não vai participar da casa, né? Então a gente colocou o escritório e ficou dentro da sala, faz parte integrante do escritório, a área de trabalho, área de deles, trabalho, né? Que atrás dessa área de trabalho são só prateleiras de livro também, né? Uhum. Então ele está ali, ele olha a cozinha, está conversando com ela na cozinha, ela também trabalha, ela vai usar essa bancada de trabalho, né? Ou seja, de dia, a casa está acontecendo ali na sala. Trabalho, lazer, cozinha, tudo está acontecendo lá. Então a casa ficou bem dividida. Parece duas casas. É, até... Parece, sim, eu tive essa impressão. Muita gente fala, as duas casinhas. É. Assim, não, porque ficou uma área social e uma área íntima, né? Uhum. Que aqui entrou para cá é mais para descanso. Vai ter portas separando essas áreas? Tem, aqui mesmo onde a gente está, tem a porta do quarto da suíte, né? Uhum. Que eu estava falando que vai entrar essa luz por cima da porta, vai ter um vidro ali para iluminar aqui o corredor. E aqui tem um quarto que não é suíte, tem um banheiro que fica para o lado de fora. Que serve a sala, serve social a sala também. Então, com isso a gente economiza um banheiro na casa. Que é um espaço de muita energia acumulada, de gasto de energia. Para você fazer um banheiro, é uma das áreas que mais consome energia na casa. Por causa de azulejo, reboco, encanamento. Energia você pode traduzir para dinheiro também. Pode até, mas o nosso foco, claro, é energia pensando no planeta, no impacto. No impacto ambiental. Lembrando que a construção civil é a indústria que mais polui e consome energia no planeta. Ah, é? É. Uau! É. Então, por causa do quê? Do cimento ou do conjunto de tudo? Do conjunto de tudo. Conjunto. Imagina, vou só botar uns ferrinhos aqui. O ferrinho vem da onde? De um morro que saiu lá de Minas Gerais, passou por uma siderúrgica que não fecha nunca, 24 horas por dia, todos os dias, todos os anos, está queimando aquele forno para fazer aquele ferro, que saiu lá de Minas, veio para um depósito de São Paulo, de caminhão, queimando diesel, de São Paulo veio para cá, queimando mais diesel, daqui vem para não sei aonde, quer dizer, tudo isso aí a gente chama de energia embutida nos materiais. Certo. Né? Então, todo e qualquer material tem uma energia embutida nele, que foi a energia gasta desde a extração, da extração transformação, transporte. Isso, e até chegar na obra.
Então essa parede aqui, isso aqui é terra com bambu, né? Então essa... vamos falar disso. Como, de quem que foi a ideia, né? Eles vieram procurando alguma coisa mais sustentável e como é que foi que vocês propuseram a terra? Vieram, eles queriam uma construção mais sustentável, são pessoas ligadas aí no planeta, né? Então queriam uma construção mais sustentável e a gente deu a ideia então do Power Peak, né? Que a gente gosta muito, um material, uma técnica muito eficaz, uhum, em todos os aspectos, até do acústico que a gente estava falando antes. Nós estamos aqui num corredor razoavelmente estreito, tem zero eco aqui dentro. Pois é. Né? Tá super confortável, auditivamente é um espaço confortável. Eu estou encostando nessa parede, está fresquinho agora. Então até para o estúdio de som é bom, né? Bom também, bom também. Agora depende do que você quer também no estúdio de som. Você quer mais rebatido, você quer um som mais amortecido, né? É mesmo a temperatura, dá pra perceber, né? Tá sim, sol lá fora, tá quente. Aqui já tá mais fresco. Pois é, é um isolamento termoacústico isso, né? Termoacústico, é. Legal. E isso, principalmente isso de... a terra eu acho que é o material mais sustentável que a gente possa ter, possa imaginar, né? Disponível pra gente. Sai geralmente... tá ao lado da obra, né? Então, o ideal é até que ela saia aqui do alicerce, acabou o alicerce, saiu aquela terra, você usa ela mesmo, né? Uhum. Ou então de um barranco do lado que você quer melhorar a situação da casa. Tá. O ideal seja isso, né? Você tem uma preferência pelo Power Peak, porque poderia ter sido feito com taipa de pilão ou adobe? Não sei, hiper adobe, super adobe, por que vocês optaram pelo Power Peak? A gente gosta muito do Power Peak porque é uma técnica muito fácil de fazer. Não sei se fácil, tudo tem a sua técnica, né? Mas eu também falaria fácil, é a palavra que eu ia falar. E o Power Peak ele não é estrutural, então se trincar essa parede de cima a baixo, não cai a casa. Porque ela tá todo o telhado está apoiado em cima de esteios de madeira ou paredes de tijolo, assentado sem cimento, né? Uhum. A gente nunca usa cimento para assentar tijolo. Renato falou. Né? Então ele não é estrutural. Então a responsabilidade de segurança do Power Peak é menor. Né? Se fizesse de taipa de pilão para sustentar um telhado, tudo, ela é estrutural. Tem que cuidar mais do feitio para garantir que não vai rachar, né? Isso, né? Tá bom. E o adobe, a gente gosta muito do adobe, consegui fazer uma casa de adobe até hoje, que é, na verdade, você tem que começar a obra antes. Você tem que começar a fabricar os tijolos que você vai usar. Né? O adobe é aquele tijolo. E aí você tem que cobrir esses adobes e tal, né? Tem que ter espaço. Tem que ter espaço. Principalmente tem que ter espaço plano para poder fazer aquele tijolo, deixar secar no sol e depois guardar, né? O Power Peak, a única coisa que tem que fazer antes é subir os esteios e cobrir. Aí já pode começar, né? Que isso é outra vantagem também. Agora nós vamos começar a estação de chuvas, a casa está coberta. Uhum. Então ele pode terminar as paredes de Power Peak, pode fazer encanamento, fazer tudo que a casa está... Ele poderia até começar agora, né? Nessa época. Se ele não tivesse feito as paredes já estaria protegido. Já começar a fazer o Power Peak agora, né? Não teria problema. E tinha mais coisa que eu ia perguntar, não esqueci. Então, uma coisa que eu acho interessante, né? Que eu não lembro se eu falei com o Renato, mas é o fato de pessoas com poder aquisitivo se permitirem, estarem procurando, né? Até privilegiarem construção com terra, que é um tipo de construção que sempre foi associado a pessoal de baixa renda ou risco por causa do barbeiro, né? Uhum. Como é que vocês estão vendo isso agora? Porque vocês também são arquiteto, né? Sim. Como é que vocês estão vendo esse interesse pela terra, que aqui no Brasil é mais recente, mas em outros países já existe faz algum tempo, né? Sim. É uma tendência isso aí? É uma tendência, eu não sei quão forte ela é. Até onde vai aguentar, né? Não, aguentar vai, eu acho que isso não tem volta mais, né? Tem bastante gente já trabalhando com isso, tem essa questão da sustentabilidade, né? Que é a palavra, a
agora é sustentabilidade. Antes era ecologia, agora é sustentabilidade. Nosso entendimento de sustentabilidade é dos materiais, né? É principalmente, que é onde mais polui. Uma construção mais consome energia e mais polui são os materiais que ela usa, né? Claro, daí tem o tratamento de esgoto, né, com que aqui gestor, vai ser um biodigestor, né? Gestor, até comprado feito já, né? É, pronto. É, captação de água de chuva, que aqui a gente, infelizmente, ainda tem água... Vamos dizer, sobrando. Não sobrando, mas ainda tem água. Ainda tem muita água para... Já falamos para ele que daqui a pouco vai precisar captar água. Talvez seria legal guardar da chuva, né? Mas... Até para não desviar tanto do curso natural das águas, né? Claro. Também isso. Então, isso são pessoas mais esclarecidas, vamos dizer, aceitando, até procurando essas técnicas construtivas menos impactantes, né? E acaba sendo pessoas mais esclarecidas, pelo menos com um grau de educação assim, maior, não necessariamente socioeconômico, né? Sei. Mas um esclarecimento, né? Então, até o Renato, quando a gente se conheceu aqui, falou, putz, finalmente um arquiteto, que achei um arquiteto que quer trabalhar com pau a pique. A gente falou, finalmente achamos um construtor que quer fazer pau a pique. Ah, que legal. É, foi legal isso. Legal esse encontro. É, e tá dando muito certo. Ô Piva, uma coisa que todo mundo pergunta, eu não sei se essa... Como é que vocês vão conseguir responder isso aí? O custo em relação a uma construção convencional, né? Você consegue fazer um paralelo? Que eu já escutei as coisas mais díspares, né, nessas respostas. Desde que, assim, se você utilizar a mão de obra de mutirão, dos seus amigos, até, assim, se você pegar material de caçamba, né? Como é que você compararia se você tiver que comprar, por exemplo, os tijolos, né? E até o bambu e a terra, por exemplo, né? Se você não tiver nada no seu... Tá. Isso eu acho que até o Renato pode... Falar melhor? Falar melhor isso aí, mas... a nossa experiência é que não encarece a obra. Não encarece a obra. Então vamos supor que fique o mesmo preço de uma outra obra. Você vai ganhar em qualidade de vida e menos impacto. Você está comprando um Mercedes por preço de um Volkswagen. Tá bom. Né? Fusquinha, você está falando? Fusquinha. Oh. Então é isso. Sempre vai ser mais vantajoso. Mas é que parece que o bolso é a parte, né? É até um dito popular, mas que dói mais mesmo pro povo, né? É uma das primeiras perguntas que o pessoal pois fala. É. A pergunta é isso daí. A gente. É difícil quantificar tudo isso, porque a gente trabalha muito. Não é sempre. Tem outros fatores também, né? Que, acho que mudam muito mais o custo de um projeto do que o material que você vai utilizar. Isso. Uhum. Mesmo que fosse mais caro, acho que não é uma diferença que inviabilizaria você fazer aquela casa. Só mudar um material pelo outro, né? Certo. Mas certo. Acho que tem questões de projeto, outras questões que influenciam mais no custo final do que usar o pau a pique ou não. É, como até o nosso colega lá falou que está fazendo uma casa super bacana na Bahia de pau a pique. Que bambu e tudo, ele virou, só não tem como ser uma casa de 400 metros quadrados ser sustentável. 400 metros quadrados já é um palacete. É um palacete, quer dizer, é muito material que tem ali, né? É piso, é telha, é tudo, janela, né? Então, um dos jeitos que a gente escapa um pouco dessa pergunta é quanto vai custar. Como é que vocês fazem? O custo é falar, o que vai encarecer a obra é o projeto. Encarecer ou baratear é o projeto. Um projeto bem feito. Um projeto bem feito, racional. Para você ter menos imprevisto durante o caminho. E mais racional do uso dos materiais do entorno. É. Tá. Então, um exemplo bobo ali, você tem uma parede que tem um dente que vira para cá e não sei o quê, isso encarece o encontro do telhado ali, como é que vai ficar a viga, os cabos, enfim, tem toda uma racionalização da obra, que a obra não precisa ser quadradinha, caretinha, certinha, mas ela tem que ter uma racionalização.
do método construtivo, dos materiais e tudo, pra, é uma racionalização e uma otimização, eu diria. Tá. É uma otimização do material que você tem. Né? Uhum. Então é isso que vai, isso, o tamanho, a gente sempre tenta... Reduzir, né? A gente podia, quanto maior a casa, mais a gente vai comprar. Vai ganhar por metro quadrado. Mas não, a ideia não é essa. É quando a gente quer o mais enxuto possível, né? Dentro de um conforto de cada usuário, né? Tá. Então a gente sempre procura, por exemplo, fazer isso, de não ter só suítes na casa. Tenta compartilhar um quarto, dois quartos com um banheiro. Né? Já economizamos um banheiro aí. Se esse banheiro ainda puder servir como lavabo para a área social, também mais ainda. Né? Uhum. Lembrando que antigamente não tinha esse negócio de suíte e tudo, e famílias muito maiores do que hoje, e funcionava super bem. Né? Nós moramos no CTA, projeto do Oscar Niemeyer. Era um banheiro só. Era, né? Um banheiro só para três quartos lá em cima. Isso mesmo. E nunca, a sua família ainda era maior que a minha. A gente não brigava. Não tinha, não sei problema. Como era. E eu não tive que ir no mato, gente. Não sei como é que acontecia. A gente era criança, né? Talvez os mais velhos sentissem mais, né? A gente, como era mais novo, não. Mas eu acho que não também, viu? Nunca lembro de nada disso. De reclamação. Então o custo, acho que está diretamente relacionado ao projeto, eu diria. Que legal, E isso também de o projeto, quer dizer, como um todo, né? A implantação dessa construção no terreno, se pode encarecer ou baratear, a orientação solar também sempre vai influenciar essa casa aqui. Está certo que nós estamos numa região mais fria, mas nem pensar em ter um ar-condicionado. Esse nosso amigo faz a casa na praia e não tem ar-condicionado, porque não precisa. Olha, isso é muito importante. Uma casa de praia que não precisa de ar-condicionado. De jeito nenhum. Você trabalha com ventilação cruzada, pé direito. Pé direito, né? Materiais, power-pick. Aqui a gente usa bastante venezianas nas janelas. Uhum. Por quê? Então, essa casa, por exemplo, é uma casa que por enquanto vai ser de fim de semana. Né? Então o que eles vão fazer? Vai deixar aberto o vidro da janela com a veneziana fechada. Então esse ar, mesmo eles não estando aqui, essa casa vai estar... Vai circular o ar aqui dentro. Né? Uhum. Então, e o power-pick, por exemplo, é muito bom para não dar mofo. O power-pick não dá mofo, não tem umidade, né, aqui. Olha, isso é uma questão que eu nunca tinha me não dado dá conta. Mofo. Você pode. É ideal para lugar úmido, power pick. Praia, essas coisas. Porque o pessoal fala, não, mas lá chove muito. Chove então. Muito, ótimo. Ótimo o power pick ali. Olha que legal. Uma ventilação com essa característica da terra. A gente não fala terra crua, mas só para diferenciar. Dessa terra, do adobe, o power pick, a taipa, ela tem essa característica de trocar a umidade com o ambiente. Né? Então isso. Deixa esse ambiente mais saudável sempre. Nunca vai ter água escorrendo numa parede, aquela umidade que escorre na parede de tijolo, daquela pintura de látex. É porque está isolado, né? Está isolado. Condensa ali. Então, o pessoal fala assim, então tem que impermeabilizar bem, né? De jeito nenhum. O power pick, a terra, a gente tem que deixá-la mais permeável possível. Tem que protegê-la da chuva, da umidade ascendente, isso sim, mas nunca impermeabilizar. Que aqui vocês fizeram com rachão, né? Isso, suspender rachão, a casa. Vai tirar do chão. Rachão sem cimento no meio. Isso. Para ajudar a escoar a água. Isso, e para capilaridade também não subir. Não subir. Não subir essa água. A casa toda tem beirais generosos, né? Sim. Então a gente sempre brinca que a casa de terra tem que ter chapéu e bota, né? O chapéu são os beirais, bota é tirá-la do chão, né? Legal. Ô Pipo, depois eu queria ir lá na sala, mas antes eu quero perguntar para o Renato a questão do custo, né, em relação à convencional. Isso. Tá bom? Você escutou, né, Renato? Escutei. Eu dei tempo para você pensar na resposta. Está dando arrepio na carteira aqui. Vai lá. Então, para mim até foi um... Eu só peguei essa obra aqui, um pacote fechado, com material e mão de obra. Aí ficou aquela pergunta, né? Onde eu vou perder, onde eu vou ganhar?
E o Powerpick, ele tem um propósito que eu gasto menos com material. Material bem mais barato. Mas a mão de obra eu gasto um pouco mais. Uhum. Que é artesanal, a questão mais. Se você fizer uma casa de bloco, no convencional sai muito mais rápido que essa. Então fica comparado. Mas no final é igual, mano. Não tem diferença absurda. Você vê como é igual. Fala assim, o barreado é muito mais barato. Tá. Ou o barreado é muito mais caro. Isso não aparece. Uhum. É o que o Piva, o reforço que o Piva falou, né? Mesmo do projeto em si. Um projeto e do tipo dos acabamentos que o cliente pede, né? Tá. Que é uma casa barreada, que é umas pedras de mármore, que é. Entendeu? É tudo isso, é relativo a isso, que parece no final essa questão. Tá certo. Do tipo o que vai ser feito. Mas resumindo, é viável. A custo, no custo. É, mas assim, por exemplo, você fez um ranchinho lá, né, na casa da sua mãe? Sim. Aquilo pra você saiu de graça, na verdade. Muito mais barato. Não. Então, daí tem um fator também que depende do material que você tem. Então, a disponibilidade. Você tinha telha velha, sim. Você tinha madeira ali. Bambu era do lado. Bambu era do lado é terra. Sim. E a mão de obra foi um mutirãozão que fizeram lá, né? E a você que quer fazer a casa barreada, se tiver algumas técnicas básicas, dá pra fazer o barreado. Dá. Um vídeo explicativo desse eu do vídeo sei aí. De gente que faz sozinho, né? É, olhando porque o barreado nasceu assim, né? No começo. É. Não tinha muito que dá pra você aprender. Daí baratinho, o custo vai cair. Legal. Se tiver uma família grande também, melhor ainda. Vamos voltar a ter mais filhos. Só não pode ter churrasco, porque a carne tá cara. Vai fazer só um cafezinho lá pra família. Obrigado, Renato. Ô Piva, você tá botando a mão aí no reboco? Eu ia te perguntar da pintura, né? Já tá decidido que tipo de pintura que vai ser aqui, não? A gente sempre especifica o cal, pintura de cal. Que é o que mais combina, né? Com... Porque a gente não pode botar um latex aqui, uma pintura que vai impermeabilizante, vai vedar, vai cortar toda essa qualidade que eu estava falando antes de absorção, de troca de umidade, uhum, né, com o ambiente. Então a gente nunca quer impermeabilizar essa parede. Tá e certo. O cal permite essa troca ainda, uhum, né? E é muito mais barato do que uma pintura dessas de fábrica. E é antifungicida, bactericida e um pouco hidrofugante. Né? Então só tem qualidades, acho, o cal, a pintura com cal. A gente, por dentro, costuma usar o cal branco, né, para clarear o ambiente, porque o barro... Isso aqui ainda está escuro porque ainda está meio úmido. Vai secar e vai ficar mais claro. Vai ficar, né, bem mais claro, vai ficar como está aquela parede ali. Mas mesmo assim, o branco sempre dá uma mais luz, né? Tá certo. E as paredes externas? Tem aquela coisa de proteger com a baba de cupim, aquela coisa do cactus? Eu já escutei até a gente falar que coloca bianco, que funciona também, porque ainda respira, né? Ainda deixa permeável. Eu particularmente não gosto nem de botar... Tem gente que faz essa pintura de cal com cola branca. Você nem dá cola, você já não curte. Não curto, né? Uhum. É necessário lá fora, se fizer uma pintura com cal? Não, se você tem um beiral legal... E aqui ela está levantada, né? Está levantada. Lá em casa eu tenho um escritório, tem uma parede lá que está com a pintura de cal original. Tem 20 anos. Nunca retoquei. Em cima da terra? É uma parede de Powerpick pintada. 20 anos? 20 anos. Aquele escritório lá no Jardim Apolo? Já tem 20 anos. E você fez uma mão de... Quer dizer, uma vez só? Uma vez só. Nunca mais toquei. Não retoquei aquela parede. Mas você não tem criança em casa, né? Mas isso até um latex também faria, né? Ali. Eu tô brincando. Então, e quando a gente quer uma cor, a gente mistura com terra. Uhum. Né? Então tem uma gama enorme de cores de terra. Né? Uhum. Até tem um colega nosso que tem um trabalho que chama Cores da Terra. É o Fernando. Acho que procurar cores da terra, ele... A gente vai procurar e botar o link aqui embaixo para as pessoas. Ele brinca com essas cal e terra. Ele está fazendo doutorado já com isso, com pintura natural. Né? Ele usa uma espécie de cola,
Não é cola branca. Uma cola química processada. Acho que eu não conheço exatamente a receita dele, mas ele usa um pouco de cola. Tá. Que ele já testou e tudo, diz que não impede essa... É hidrofugante, mas não impermeabiliza. É, impermeabiliza. E aí ele testa a durabilidade disso, né, faz esses ensaios todos. Então, como eu falei, a minha parede lá, e está numa... Num lugar que rebate chuva. Uma parede respinga. Alta que tem. Que está no beiral lá em cima. Ah, então, tá. É alto o beiral até embaixo, bate chuva nela. A parede de terra não pode ter uma água constante. Não há, vai chover, vai desmanchar minha parede. Não. Por isso até que a gente usa o cal também do lado de principalmente do lado de fora, para mais uma proteção. Mas você usa a mesma medida do reboco interno de cal? Lá para fora? Para fazer o reboco? É, o externo em relação ao interno, a mesma. É que não é o cal que vai dar a proteção, é a areia, né? Ah. É a areia que dá proteção física. Ah, é? É, porque é o... O cal dá a liga, então? A liga, o cal e a terra vão dar a liga. Colam, cola e a areia é a proteção física. A areia é o tijolinho da parede ali. Que interessante, são os micropartículas ali que... Olha, só não tinha pensado, eu pensava que era o cal que se transformava numa pedra, né? Mas ele não é o suficiente para segurar tudo, é? Não. Tem, lógico que a argila tem a estrutura molecular dela, ela tem essa, é laminar. Sim. Então, quanto mais a gente acaricia ela da parede aqui, assim, com bastante carinho e tudo, ela vai mais se acomodando. Você está ordenando aquelas lâminas, né? Olha só. Isso vai dando mais força. Resistência na parede, né? Que legal. É. Então é importante você passar várias vezes. É assim. Bom. E às vezes até com uma certa pressão. Sim. Você vai passando a desempenadeira, né? Aqui foi feito o barreado, né? Que é o conhecido, aqui, o barreado. Espera secar, vai trincar tudo isso. Depois veio com essa massa, que é cal, areia e terra. E agora o Renato aqui já modernizou o processo. Pois ele me mostrou já, me mostrou. Mas se não, o cara. Por isso que eu gosto também do Power Pick. Porque qualquer pedreiro. Entende mais fácil. Entende. Ele vai chapar a massa com a colher na parede. Vai dar certo. Vai vir com o sarrafo, sarrafiar ela. E vai vir com a desempenadeira desempenando. É o que ele faz exatamente igual numa parede de cimento. Então não tem que ensinar muito. A gente dá o ponto da massa. Ele vai saber melhor do que eu até, porque ó, tá muito pesada, bota um pouco mais de areia, um pouco mais de cal e tal, ele que vai saber isso. A receita básica a gente dá, né, porque ele não tá... E ele faz os testes, né? Ele faz os testes e ele faz do jeito melhor dele, né? Que depende da terra, de cada depende local, depende da terra, né? Exatamente. Vamos mostrar essas coisas que você faz de iluminação, que você, é desencontro dos telhados, né? É, não só isso, né, mas que mais? Também, né? Aqui já. Esse aqui eu já mostrei um. Tá, aqui vai ter aqui. Isso é para o corredor, né? É, para o corredor. Aquela é aquela janela, né? Que você colocou na face norte? Face oeste. Oeste? Oeste. É que os quartos todos estão voltados para o norte. Tem razão, norte. Aquilo ali foi para buscar um sol de oeste. Aquela janelinha mais alta, né? Ah, tá certo. Se estivéssemos em Recife. Eu não abriria aquela janela, por causa do calor. Tá. Hoje nós estamos aqui a 1000 metros de altitude, em São Bento, então esse sol sempre vai ser bem-vindo, mesmo no verão, esse sol dentro do quarto sempre vai ser bem-vindo, né? Então... E aqui tem uma questão também, que aqui para oeste tem um morro, então o sol se põe cedo. Ah, aqui. Tá. Então, e quando o sol se põe aqui começa a esfriar. Então precisa botar lá mais alto também. Então é bom mesmo receber sol. Até na parede é legal, né? Porque a parede de pau a pica ela absorve todo esse calor durante o dia e de noite ela solta esse calor pro ambiente, né? Como esse quarto dá para um outro quarto, até ele. Aquela janelinha descola um pouco, né? Da casa para receber esse sol. A parede externa desse quarto não está alinhada com a do outro. Foi proposital isso também, para afastar uma da outra, para a gente pegar sol de tarde aqui nesse quarto também, né? Legal. Vocês optaram de fazer as áreas úmidas, não sei se é assim que fala, cozinha e banheiro, com tijolo, né? Sim. Daria para fazer com pau-a-pique? Dá. Mas dá mais trabalho e exige mais cuidado, é isso? Não?
É uma questão que eu me coloco sempre, sim, porque o pessoal tem muito medo, né, de lugar que tem muita água e vai falar, vai derreter o pau-pique, né? Não, se tiver um vazamento, alguma coisa assim. Porque essa massa aqui, ela vai aceitar um azulejo em cima. Se a gente quiser assentar um azulejo em cima dessa massa, ela aceita. Porque ela, a base dela é areia e cal. Uhum. A terra é uma das partes, né? Geralmente é 3 de areia, 1 de cal, 1 de terra. Então você já vai dar a vedação que você precisa da água, né? O isolamento da água. Vai dar essa resistência. Essa compatibilização, esse casamento. Quer dizer, para assentar um azulejo num box, por exemplo, você tem que ter usar cimento. Cimento de cola, um cimento, né? Um reboco de cimento. Se você passar um reboco desse de cimento em cima do barreado, ele nunca vai grudar. Ah, é? Não. Então isso é um grande erro de restauro de casas antigas. Já vi. Põe cimento. Não, descola, né? Descola. Já vi. Porque o cimento também absorve umidade, só que ele não consegue soltar. Ou então do lado de dentro da parede ali, é de barro, essa umidade penetra, que normalmente sairia do outro lado. Você tem uma parede de cimento ali, ou uma pintura de látex, por exemplo, essa umidade não consegue sair, forma gotículas ali dentro e acaba descolando. Acaba descolando. Descolando, né? Então é um erro muito comum, isso em restauros, isso, né? Então, no banheiro, quando a gente se propõe a isso, até na cozinha aqui vai ter azulejo em cima do pau-a-pique. Ah, é? Vai ter. Uhum. Né? Mas do outro lado, tá só no pau-a-pique. Não tem, vamos supor, essa parede aqui tem azulejo dos dois lados. Ah, porque senão ia dar problema, né? Pode dar problema. Acho que eu evitaria, no projeto, evitaria fazer isso, né? Uhum. Beleza. E no banheiro, até falando dessa coisa dos materiais e tudo, sendo tijolo, a gente usa sempre o tijolo, nunca, sempre assentado com cal, areia e terra, nunca com cimento, né? Uhum. Não, não usa, isso aí não... Não é necessário, né? Não é necessário. E ajuda também, faz o papel de estruturar a casa, faz o papel da estrutura, que seria de madeira, né? E assim, se a gente tivesse um pilar de madeira ali no canto do box, tem que dar um jeito de tampar aquilo, né? Tá. Então isso às vezes são coisas que tem que se pensar, né? A gente faz essa opção, uma questão estética, estrutural e prática, né? Agora, dentro do banheiro, se eu olhar aqui, esse banheiro já está azulejado final. Não vai ter mais azulejo aqui. Não vai, é só ali na hora do box e aqui da pia. Só, então dentro do box tem azulejo, até a altura padrão. Uhum. Aqui vai ter o vaso, a pia. Então 1,20 m aqui tem o azulejo. Essa parede aqui não tem por quê. Por quê? Por quê, né? E isso aqui também está só até 1,20 m. Uhum. Que é onde vai molhar, vai lavar o rosto aqui, vai respingar a água no azulejo. E para cima vai ser cal. Aqui é cal, pintura cal, de cal. Pintura de cal. Provavelmente branco. Vai ser bonito, né? Deixar um tijolo aparente aí, né? Fica. Porque a gente, mesmo pintando com cal, vai ficar branquinho, mas aparece o tijolo. Aparece o tijolo, Isso aí. Ô Piva, eu vi que tem uns lugares das esteios que você protegeu com como que chama? Um saco de estopa, alguma coisa? Não é uma proteção. Tem algum que a gente pode mostrar? Tem. Eu vi lá fora mesmo. Tá. Você quer ir lá? Vamos lá. Esse aqui? Isso. Tá aqui. O sol tá melhor, né? Não, tanto dá. Tá bom. Então, Piva, explica o que é isso. Aqui, ó. O barro no encontro com a madeira. Dois materiais completamente diferentes. Pois é, isso é uma questão, né? Isso é sempre uma questão. Você já está acostumado já a ver isso. Já passei por isso, Fica, sempre dá aquele rachadinho aqui. Uhum. Não é um rachado. O material descola, né? Do outro. Fica aquele vão. Né? Então, essa é uma técnica japonesa em que eles usam isso aqui é tecido de juta. Lá eles usavam outra coisa. Mas isso aqui a gente vai dobrar. Ela está fixada no esteio aqui. Uhum. Né? Ela envolve o esteio, né? Não? Isso aqui vai soltar. Isso aqui está provisório aqui para não atrapalhar o barreado, né? Tá. Isso aqui depois a gente vai soltar ela vai dobrar para cima do acabamento, né? Sim. Antes da... no reboco, vamos dizer. Vai isso dobrar. É só nos esteios externos, né? Ah, não, todos eles, né? Por dentro, vamos dizer, essa parede por dentro, não acontece isso porque as duas paredes chegam e encobrem o pilar. Encobre o pilar. Aqui está para fora.
Então isso aqui vai dobrar, a gente vai rebocar por cima. Então esse tecido está segurando essa massa, gente, no esteio. Né? Então é a primeira vez que vocês estão testando isso. Estamos testando, nós estamos testando, é. Mas é uma técnica milenar. Sei. Né? Vocês vão ver se não tem pulo do gato dos japoneses aí. Não estamos experimentando aqui com os clientes, não. Mas e antes disso, como é que você fazia? Porque dava o vãozinho, dava, né? Dava um vão. Você enchia com uma massinha ali depois? Pode encher. Tem todo material, toda obra, todo material, até concreto, tem manutenção, né? Então, o certo seria esperar aquilo se estabilizar, ou o pilar acabar de secar, ou a parede acabar de se estabilizar, sim, secar também. Vai ficar aquela fresta, você pode cortar aquilo um pouquinho para dentro e vir com uma outra massa mais nova ali, porque daí já as duas partes já vão estar estabilizadas, né? Tá. Pode dali dar uma fissurinha ainda. Sempre vai dar, porque é material muito diferente, né? Eu já experimentei também colocar cola branca nessa massa, só nessa massa. E assim, um barro com um pouco de serragem, assim, né? Um pó de madeira. Nunca pensou nisso. A madeira, a fibra, ela ajuda a retrair menos, né? A massa. Pode ser, não experimentei. Eu acho que eu faria mais areia do que serragem. Areia também. E com cal, né? É. Com cal também. Aqui eu tô vendo que o Renato falou, né? Isso aqui são os caibros, né? Que colocou a cada meio metro. Isso. Tá, é meio metro aqui do centro. Da onde que é o meio metro? Não, da porta aqui. Ah, é da porta. Foi exigência da cliente também, que eles querem ter muitas prateleiras. E para livros e objetos. Pode, então é pesado, coisa, pesado, né? Então, eu falo, então não dá para fazer essa parede de pau a pique, porque vai ter muita prateleira. Calma. qual o seu problema? É ter prateleira? Então a solução é nós que vamos dar, né? Uhum. Então foi estruturar o pau a pique, o interno do pau a pique, em pontos estabelecidos. Isso vai estar no projeto. Tem uma planta disso. Tem uma planta disso. Então ela sabe que ela pode furar ali e pendurar o que ela quiser, uma prateleira que quiser, que vai estar preso na madeira, né? Olha, eu vou dar uma sugestão, não sei, de fazer, depois que a pintura está feita, fazer uma linha muito tênue e sutil aonde dá para ela botar os parafusos com a bucha, né? Isso. Então, vai ficar discreto e não vai ficar... Se for usar... Porque para pregar um quadro, objetos mais leves... Aguentaria, né? Aguenta, mas não usa bucha. Ah, não? Não usa bucha. Ah, é? Vai usar um parafuso para madeira, com aquela rosca... Direto em cima do reboco. Direto no reboco e chegando até na terra. Que legal, cara. É. Olha que interessante. Porque a bucha vai tremer o negócio, né? Vai expandir. Vai expandir. Pode estourar, né? Vai trincar, tá. Que legal, gente. E aquela rosca maior, ela vai poder... comer melhor, se integrar melhor no É, porque massa. Vai saindo, né? À medida que vai entrando, vai saindo pela aquelas frestinhas, vai saindo o barro lá de dentro. Que legal. Muito bom. O piso, Piva, eu perguntei para o Renato, parece que vai ser umas lojotinhas de terra, é isso? Cerâmica. Cerâmica? Cerâmica, tá. Cozida. Ok. Falamos tudo? Querem falar alguma coisa, vocês? Lembrar alguma coisa que não foi dita? Agora é o momento, senão cala isso para sempre. Eu acho que também essa questão do... Aqui está no semiado, vamos... Tá ruim aqui. Eu não vou tirar isso não do filme, Renato. Vai aparecer, viu? É porque ali é uma grande... Como tem dois telhados aqui... Ele explicou. A gente até fez uma calha exageradamente larga. Para não ter problema. Para não ter problema de entupir nunca. E isso também, para não ficar caindo, respingando em todos os lugares, a gente fez esse caminho da água aí, como se fosse uma fonte, né? Tá. E está de tijolo, assentado no barro, só porque por dentro está revestido de cimento, porque vai azulejar tudo, né? Ah, vai azulejar. Tá. Certo. Né? Você queria mostrar o que era mesmo? Ah, o piso, né, que eu perguntei como é que vai ser. A técnica de assentar o piso. A técnica de assentar o piso? Não, a gente ia falar de outra coisa. Não vai ser com cimento no chão?
A primeira ideia não, né? Mas não, fazer que não usar o concreto. Não vai usar contrapiso. Não vai ter contrapiso. O convencional, contrapiso, depois uma massa regularizadora, depois o cimento cola e depois o. Não vai ser isso. É bem mais tranquilo, bem numa massa só não resolver isso. É, mas o que, que é? Novidade isso? O que eu tava falando, era de outra. O que, que a gente veio aqui pra dentro? É. Foi quando eu perguntei. Ah, de. Bom, eu já fiz aquela casa lá do cunhado do Carlinhos, lá no Souza. É de Souza. É. É uma cerâmica que você, ela se destaca, é um piso cerâmico, ela se destaca, então ela fica com umas grapas, né? Isso. Aqui embaixo. Ah, tá. Aquilo lá foi assentado sem cimento, totalmente sem cimento. Na terra? É, brita. Massa de cal, areia e terra, bem niveladinha, e isso tá preso ali. Mas aí vocês jogam uma água em cima dessa cal, areia e terra? Não, enquanto ela tá mole. Você vai assentando essa... Ah, tá. Essa... Enquanto ela tá mole, tá. E, você vai... É, a massa de assentamento desse piso já é essa. Esse seria o contrapiso. Tá. Agora tem uma camada de brita para ajudar a isolar do chão. Tudo, né? Bem. Que no legal. Banheiro lá nós fizemos brita, tijolo deitado, de espelho, assentado com barro também. E aí por cima uma massa... de cimento só para regularizar aquilo, para receber o azulejo, né, o piso cerâmico do... Então foi no banheiro, no piso do banheiro tem isso aqui de cimento, não tem contrapiso, nada disso, né? Legal. Aqui essa cerâmica é um pouco diferente, vai ser um pouco mais convencional. Mas o que eu ia falar é desses dois telhados e tudo aqui, do respeito até paisagem. Pela paisagem, respeito à paisagem, à história daqui e tudo, né? É, então é uma casa com telha francesa, coberta com telha, já começa por aí, é uma casa que tem de telha, né? Coberta de telha. De barro, né? De barro, é. De barro, com beirais. Os volumes são pequenos, é uma casa de 150 metros quadrados, parecem duas casinhas pequenininhas, o cara passa ali na rua, não choca. É, claramente é um desenho mais contemporâneo, mais moderno. Não é que querer, não é agressivo, não, né? É querer refazer uma casinha tradicional daqui, que não estamos. É, já nós estamos no século XXI, é outra realidade e tudo. E as, né, pessoas vêm da cidade vêm também, da, né? É, e, então, mas chegar com respeito, né? Tá. Chegar mesmo para o cliente, ele chegar... se inserindo na paisagem, na cultura. Pois é, no entorno, eu cheguei, né, aqui, eu não senti que isso era onde destoava da paisagem. Pois é, isso é uma coisa que a gente pensou. Pensou e então, busca sempre, né? Busca sempre, em qualquer obra, e ficou muito satisfeito com isso. É, essa chegada ali da estrada, a gente. São duas casinhas, você vê que é diferente, mas ela está inserida no. Que legal. Né? Gente, vocês querem dar seus contatos? Eu nem perguntei para você, Renato. Você está dispensando. O Renato está dispensando, né? Ah, não, já tem, então, nos outros vídeos, meu contato? Já tem. Tá bom. Só procurar. Tá bom. Você tem Instagram, não? Tenho. Você quer? Eu acho que eu nem conheço seu Instagram, então fala ele aí para mim. Renato Barros. Renato Barros, tá legal. A gente bota na descrição também. Maravilha. Agora, vocês dois querem dar que tipo de contato? Ó, isso aqui é legal. A instalação elétrica dentro do Power Peak. Isso aqui vai ser o quadro de luz, né? É. O Renato já tinha explicado. Tá. Peraí, esse bambu vai ficar aqui? Vai, né? Não, você vai pendurar o canoete, pode tirar. Ah. Mas tudo bem se ele ficasse aí. Até poderia ficar. Ah, não, mas vai ter o relógio aí, né? Não, aí não é o relógio, não é o quadro. O relógio geral. Os disjuntores. Os disjuntores, contato. A gente tem um site... Uhum. Que é Ricardo Piva Arquitetura. Uhum. E tem um Instagram que é r_piva_arquitetura. Beleza. E telefone vocês descobram lá no Instagram, né? Tem não. Ele não daria, site, sabe? Não dá, Instagram. Não. É, melhor ver no site no Instagram, porque senão facilita muito. Tá. Fica ligando direto. É. Gente, então obrigado a todos vocês. Foi muito legal. Eu agradeci o Renato pela generosidade do tempo dele e vocês também falam a mesma coisa, porque eu acho que essas informações que vocês estão passando são muito valiosas para quem quer fazer uma construção de qualidade. Se cabe dar algum conselho em alguma coisa, procura um arquiteto sempre. Faz a maior diferença. O custo do arquiteto se paga na racionalização da construção. E depois, ao longo dos anos, você vai viver num lugar onde você não vai ficar brigando com a construção. Exatamente. Né? Sempre acontece isso, a gente vê
um projeto bem feito na cidade, no campo, a valorização futura que tem daquela casa. Uhum. Ali onde eu moro, um bairro no centro de São José, se me desse uma casa daquela, eu ia ter que pedir uma ajuda de custo para demolir para fazer outra, porque não presta. É. Né? Então, e outras casas bem feitas de arquitetos. Quando você fala isso, é o que? É telha de cimento? É o trambolho, visual? É ambientes escuros, uhum. mal ventilados, mal iluminados, certo. Gastando energia à toa, ambiente opressivo. Opressivo, né? Pode crer. A gente busca muito isso de claridade, de liberdade, né? De expansão sempre. Né? Legal. Então, isso um bom arquiteto resolve isso. Né? Uhum. E é isso? É isso. Então tá bom. Gente, o Renato, eu queria que você mostrasse só as cerâmicas que vai ser do piso. Você falou que tava aí, não? Tem o estoque, eu vou pegar depois. Você pega depois? Beleza, então. Tchau, tchau pra vocês. Então, mas no próximo barreado, você tem que vir também pra participar do barreado, certo? Eu não posso, eu posso filmar. Não posso, como que eu vou sujar não, minha mão? Não, ah, não. Tem câmera mesmo, faz aí, você vai pisar no barro, certo? Legal. E se você gostou da casa aí, é só... Dá o joinha, né, Chico? Tem como é que é? Não, dá o seu cara, eu não posso não. pedir isso. E, não, não. Como não diz a conversa aqui, divulga nós. Divulga, aí sim, divulga nós, tá bom. Divulga nós e mãos à obra. Isso aí, gente. Obrigado.